gravando a música Rei dos Reis. Zé Roberto Edson Bispo, Zé Roberto. Se liga na mensagem, gente. Coisa linda. Ele é o Rei dos Reis, o mais poderoso, o mestre dos mestres, a divina luz. Por nós sofreu tanto, carregando a cruz. Foi tão humilhado. Seu nome é Jesus, o Filho de Deus, é a nossa esperança de felicidade, de um mundo melhor. Você que acredita que a vitória vem, bate palma e diga amém, amém. É preciso rezar e crer que o bem vai vencer o mal. Ele é o caminho que a todos conduz. Tenho fé nesse meu Jesus. É o nosso Jesus. O amor há de um dia prevalecer. É preciso rezar e crer.